Em relação ao que aconteceu nas últimas 48 horas, referente à SMTT, essa denúncia que nós tivemos aqui em São Luís, de que o secretário liberou uma SW4 à noite no pátio da SMTT. Primeiro, eu quero parabenizar a empresa Clase, né, pela formação que deu aos seus vigilantes. E, claro, parabenizar também os quatro vigilantes, que a gente não teve o nome completo deles, mas colocamos aí numa moção de aplausos apresentada hoje a essa casa, mostrando que a iniciativa privada pode sim, de maneira complementar, fortalecer inclusive a fiscalização do setor público. Não é demonizado como muitos pensam. Então, parabéns a essas pessoas. E, claro, o secretário de Trânsito provavelmente não tem problema algum em relação a isso. Por quê? Porque recebeu ordem. Com certeza o secretário de Trânsito e Transportes, ele não fez isso aí da cabeça dele. Ele é um funcionário de quem? Do prefeito. Então agora ele está apanhando, calado, porque ele não tem como cuspir para cima. Ele não tem como dizer quem mandou. Porque não tem nada mais tradicional aqui no Maranhão, nada mais dessa herança nossa patrimonialista, do que uma SW4, um carro de um médico com uma juíza, para chegar dando carteirada à noite. Então, assim, é o modelo de São Luís. Quem tem uma condição financeira aí, busca logo uma SW4. Aí, um médico com uma juíza, que são essas profissões tradicionais aqui no Estado, dando carteirada. Não tem nada de novo nisso aí. Essas carteiradas, elas, infelizmente, elas existem o tempo todo aqui no Maranhão. E o secretário, fica até com pena dele, que é até baixinho, bichinho, ele só cumpre ordens. O prefeito, obviamente, deu essa ordem para ele e agora ele não pode se manifestar.